passeio à noite, dormi, não sei de que maneira, talvez meio sonâmbula, né? Mas só teve uma coisa. No dia seguinte, eu olhava para uma pessoa assim como o senhor está aí comigo, tudo estava na minha frente em duplicado. Dois nariz, duas bocas, quatro olhos e tudo em duplicado. Para qualquer pessoa que eu parava os olhos. Dias antes, perto de nós, um fazendeiro bom nesse, gado também, foi para arranjar umas espigas de milho, não sei, fazer uma pamonha, ou mingau de milho verde. Sei que tudo eu como e sei fazer também, viu? Aí ele foi para fazer isso e levou a mão e não olhou embaixo. Uma cascavel, pá, no peito do pé dele. 18 horas, apareceu a pedido dele, tudo que ele tinha direito, ele e a família, mas quando foi 18 horas, foi embora. E eu fui ofendido por uma cascavel chucada desse tamanho. Mas Deus tinha um plano na minha vida. Então, o nosso campo no município de Anápolis foi um dos maiores campos evangélicos. Muita gente nas igrejas, na capital, em Goiânia, nas adjacências de Goiânia. O nosso campo era muito bom e muito grande, um dos maiores lá. E Deus me deu toda a vitória, até mais do que eu esperava, mas todo aquele que pega firme na obra de Jesus, ele parece que tem um plano então na pessoa, o resto nem cascavel da gente virá. Olha, mas Deus tinha um plano na minha vida, não tinha jeito de morrer. E quando eu ouvi aqueles grandes pregadores, eu já rapazinho, mais novo, né? Eu ia aguardando aqueles sermãos, aquelas mensagens. E aí, me tinham como um dos maiores pregadores na ocasião. É, porque eu me largava em cima da palavra. Bíblia era de capa a capa, uma vez, duas ao ano, de Gênesis e Apocalipse. Ouvi os maiores pregadores, eu tive chance de ouvir. E eu via, chegava a ficar assim como está o senhor para mim. Olho em cima e o ouvido também atento para ouvir como era o sermão do pregador. A maior mensagem que eu já dei foi a das três cruzes. Que quem ouve cai o queixo e não perde tempo. Encarando o pastor e vendo o sermão saindo e entrando para rasgar tudo que é errado dentro do homem, a mensagem das três cruzes. Onde cruz erigiu, o hino que eu mais gostei na minha vida foi aquele Eu Amo a Mensagem da Cruz. Então, o dia que eu fui ordenado para o pastorado no Brasil, foi lá no Rio de Janeiro. E à noite, o pastor Paulo Macalão, de saudosa memória, me chamou para dar a mensagem da noite. Acho que a maior mensagem para mim, eu tirei, que um dia eu ouvi, como eu já lhe disse, passei em Araguari e ouvi um pregador que pregou o sermão dele, baseado no esquema teológico para desenvolver o sermão, as três cruzes. As três cruzes. Quando ele começou,
abriu a boca, começou a soltar e desandar aquela mensagem, meu irmão, saí dali preparado para pregar. Ali em Madureira, à noite, quando o grande templo foi inaugurado, eu preguei lá. Aquele templo cabia naquela ocasião, não sei como está hoje, 7.000 e tantas pessoas sentadas. Era 3 andares, viu? Cabia uma multidão que não é brincadeira. E eu preguei lá. Preguei lá e quando eu terminei, depois me falaram. Devia ficar perguntando, mas quem é esse rapaz? De onde é esse rapaz? Aí um falava, outro falava, é lá de Anápolis. Ora, eu tinha ouvido pregadores dos melhores da história por um período mais ou menos de 8 para 12 anos. E eu na ativa eclesiástica, né? Não somente com 300 e tantos livros para me ajudar na vida, para organizar e realizar um bom sermão, né? E ouvindo os melhores pregadores com o meu ouvido. Aí era uma bênção. E eu gostava de tudo. Nós começamos a surgir no nosso coração aquela vontade de abrir a Assembleia de Deus na futura capital do Brasil, Brasília. E quando surgiu Brasília, eu corri para lá, para Brasília. Para lá, a Brasília, a grande capital, para centralizar politicamente a capital do Brasil. Longe do mar, longe mais do CDQ, longe mais do CDQ, no Planalto Central, né? Aí eu abri a Assembleia também. Imediatamente. Eu foi em 38 para 39 eu aderi para a Assembleia de Deus. E aí que norteava aprendizado, como eu aprendi dos livros e ouvindo grandes pregadores do Rio de Janeiro e todas as cidades do contorno de Goiás, que progrediu demais, Goiás inteiro, né? E eu, então, me aperfeiçoei bastante, lendo, ouvindo e guardando, captando aquilo de uma tal maneira. Eu não perdia tempo numa reunião. Encarava o pregador e não tirava o ouvido e os olhos. Eu sou feliz e fiz muita gente. Meu campo era o maior campo, meu cara. Em Anápolis e Goiânia, não tinha campo maior do que o nosso. Meu Jesus.